cambada, beleza? Aqui quem fala é o Ícaro. Opa, peraí que soltou aqui. Trazendo pra vocês mais uma parte do vídeo review do Cloth Miss, Cloth Might, não sei como que você fala, do Ceia de Pegasus V1 1.0. E essa é a segunda parte dele, que é a montagem do Object, né? Eu vou fazer a montagem pra vocês aqui do Object dele. Tá, então sem enrolação, a gente já começa mostrando pra vocês aqui o jeito que ele vem. Ele vem sem as pernas mesmo, tá? As perninhas já estão aqui desmontadas, é o jeito que elas vêm na caixa. E, como sempre, ele é inteiro feito de plástico, tá? Ele não tem nada de metal aqui, nem tem por que ele se fazendo de metal também. Enfim, mesma coisa de sempre, você vai despedaçar ele, tira essa peça da frente aqui, tira as pernas dele e a gente vai montar peça por peça, que na verdade não é tão complicado quanto os outros objetos. Então, primeira parte da montagem, o que você vai fazer? Perna traseira. Então, a primeira parte da montagem é o quê? Você vai pegar a perna traseira, se a câmera quiser focar. Obrigado. Bem simples, tá, gente? Você só vai encaixar a ombreira dele aqui, tá? Nesse pininho de baixo aqui, ó. Encaixou aqui. Aqui você tira o pezinho dele. Coloca o bracelete. Essa câmera tá foda hoje, né? Encaixou o bracelete e coloca o pé de volta. Só isso. Ah, e tem aquilo que eu sempre falo pra vocês, né? Se vocês quiserem, ó, tem uma parte aqui pra você encaixar o punho nesse lado aqui. Então, se você quiser, você pode colocar ele aqui. Nesse aqui, ele é um caso um pouquinho diferente dos outros, porque ele fica à mostra aqui, né? Então, ele fica até que legal montado aqui. Não é tão irrelevante que nem nos outros cloths. Então, eu até recomendo você montar aqui. E aí, na outra perna, você faz a mesma coisa. E aí, beleza, você já tem as duas pernas traseiras montadas do Pegasus. Próximo passo, perna dianteira. Você vai desencaixar o pezinho dele aqui e aqui em cima também você vai desencaixar. Pega aquela pecinha da coxa de metal, já encaixa aqui nesse canto. Encaixa de volta a perna dele, sem desencaixar, desse jeito que eu fiz agora. Pega a pecinha da canela, coloca aqui por baixo também e fecha com o pé. Aí aqui, obviamente, você vai pôr o joelho dele. É só pegar e encaixar, não tem segredo nenhum. E já era, cara, você já tem a sua perna dianteira montada. E na outra você faz exatamente os mesmos passos. E aí fechou, olha que alegria você... Olha, não derruba não, pelo amor de Deus. Aí você tem as duas pernas dianteiras montadas. Beleza, vamos pegar aqui agora a parte do meio dele. E vamos começar por essa pecinha aqui, que ela vem separada, tá? Não necessariamente faz parte da armadura. Ela encaixa também no braço do Ceia e tal, mas enfim, é só pra enfeitar. E aí você vai pôr essa pecinha aqui, ó, no rabo dele, tá? E aqui, ó, você vai pôr o peitoral dele. Então você vai pegar aqui, ó, já deixei ele aberto. E vai encaixar desse jeito, certo? E aí você fecha aqui e coloca aquela pecinha de plástico por cima. Mas uma coisinha que eu queria comentar com vocês é que tem um compartimento aqui, ó, que ele abre. Essa peça aqui, tá vendo, ó? Se você puxar aqui com cuidado, sem quebrar, abre, filha da mãe. Aí, ó, ele tem um compartimento. Pra que que serve esse compartimento? Ele serve para você encaixar isso aqui, ó, essa pecinha que fica entre as asas, ó. Você vai desencaixar as asas e vai colocar essa pecinha aqui dentro, se você quiser, porque beleza que você vai encaixar aqui e tal, mas para quê, né? Tipo, vai ficar à mostra isso aqui? Não vai ficar, entendeu? Então, eu tô colocando ao contrário aqui, agora que eu vi. Então você vai encaixar isso aqui à toa, tipo, você só vai deixar ele escondido aqui dentro, ó. Nossa, que legal, né? Enfim, daí vai de cada um também, se quiser encaixar, não quiser, sei lá. E aí você já tem os pininhos aqui do lado, pininho não, né? O furinho aqui, ó, você já pode encaixar, se a pecinha não quiser cair, você já pode pôr as asas aqui, né? Ó, coloca aqui dos dois lados e já deixa isso já pré-montado. Olha que beleza, que maravilha. Que orgulho de Atena. Encaixa? Oh, mas essa pecinha do peitoral não para de cair, mano. Bom, última parte da montagem, então. A gente vai pegar essa peça aqui da frente, ó. E a primeira coisa que você vai fazer é desencaixar essa pecinha aqui de cima, ó. Como se fosse aquela peça do elmo, do Ceia, lembra? E aqui você vai pôr a cintura dele. Você vai pegar a cintura, que eu já deixei aberta aqui também pra encaixar, ó. E só passar em volta do mesmo jeito que você encaixa no cloth mesmo, ó.
dar uma ajeitadinha aqui nessa parte do saiote para não estragar, porque é plástico isso aqui. E fecha com o plugzinho aqui da frente. Daí o que você vai fazer? Antes de você encaixar essa peça de volta, você vai pegar o elmo dele, também aberto, do mesmo jeito que você abre ele para colocar na cabeça do Seiya. E aí você vai encaixar aqui embaixo, ó. Você vai pegar aqui certinho, posicionar aqui. Tá vendo que ele tem um corte embaixo no formato do elmo mesmo? Então, ó, dos dois lados você encaixa para ficar bonitinho desse jeito, ó. Tá? Aí você põe de volta a pecinha que você tirou agora há pouco. Encaixa aqui e, para finalizar, coloca a parte de cima do elmo. E desencaixou mais uma peça na minha mão aqui de novo. E fica essa beleza. Daí você junta tudo de volta, coloca as pernas, a parte de trás, e você finaliza a montagem do seu Object de Pegaso. Bom, então aí galera, a gente tem o Object de Pegaso montado e eu não preciso falar que ele é muito lindo, né, cara? Olha que beleza que fica esse Object. Apesar de simples, né, de ter poucas peças para montar, ele ainda tem uma beleza muito grande, né? Também tem um significado muito forte também para quem gosta de cavaleiros. Olha aí, mostrando em detalhes para vocês. Que coisa linda. Bom, gente, então eu vou montar a armadura de volta no Seiya aqui e finalizar o review para vocês e falar sobre tudo que eu acho dessa figura. Finalizando o review para vocês aqui, gente, coloquei o Seiya numa posição mais legal, mandando um meteoro de Pegasus na sua cara aí. E quais são minhas considerações finais? Que nem eu tinha falado para vocês, o rosto dele não me agrada, essa escultura, então a maioria das vezes quando eu deixo ele exposto sem o capacete, eu exponho ele com essa cabeça que veio junto com o Hades. E você mudar a escultura de uma figura porque ela não é bonita, nunca é legal de fazer, né? Então, perde um pontinho aí. E a ombreira dele também, eu acho que tá num formato um pouco esquisito. Eu acho que ela tinha que ser um pouquinho mais arredondada do que ela é, tá? Mas, fora isso, a figura é linda, eu gosto muito dele. Não só pela beleza da figura em si, mas pelo que ela representa na minha coleção, né? Poxa, é o Seiya, é o principal do anime, com a primeira armadura que ele usou no anime, né? Sobre o preço dele, gente, tem uma história bem engraçada pra contar, na verdade. Engraçada pra vocês, pra mim, na verdade, ela é meio triste. Porque quem conhece a linha sabe que esse Seiya hoje tá valendo uma graninha aí, tá? Eu não sei quanto exatamente hoje, em 2017, mas eu já cheguei a ver uma vez ele sendo vendido por R$1.000, entendeu? Acho que deve ter baixado agora, enfim. E eu paguei nele, na época, em 2012, R$150. Por que que tem uma história triste nisso? Porque na época que eu comprei ele, eu tive a opção de pegar ele, o Shun, o Shiryu e o Hyoga na primeira armadura de bronze, todos eles pelo mesmo preço, tudo por R$150. E eu peguei ele, o Shun, e falei, não, vou guardar dinheiro. Aí o idiota que ficou sem pegar, e não era por falta na época, tipo, eu podia ter pegado o Shiryu e o Hyoga também, mas eu não peguei, porque eu fui idiota, sei lá o que que eu pensei na hora. E aí valorizou o Hyoga e o Shiryu e o Ikki também e tal, e aí eu não consegui os outros Cavaleiros de Bronze. Eu podia ter os quatro na coleção hoje, e por causa de burrice minha, eu não peguei. Mas enfim, então, esse aqui acho que é a figura que mais vale na minha coleção de cloth, não sei se tem alguma que vale mais do que ele. Na época eu comprei ele no Shopping Dom Pedro, de Campinas, numa loja que todo mundo deve conhecer, que chama Terra Média, né? Era o quiosquezinho do Terra Média que tinha lá no meio, faz muito tempo mesmo. Então levando em consideração tudo isso que eu falei da figura, gente, eu vou dar uma nota pra ele de 4 dedos tortos, tá? Então eu vou tirar ponto da escultura dele e do formato da ombreira, só isso. Tá? Recomendadíssimo aí pra quem curte Cavaleiros do Zodíaco, pra quem é fã da série. E é isso, acho que eu já falei tudo que eu tinha pra falar. Não esquece de entortar esse dedo no like aí pra gente, tá? Favorita o vídeo se você gostou bastante desse review. Se inscreve, compartilha, comenta aí embaixo o que você achou, qual o review que você quer que eu faça depois de Cavaleiros do Zodíaco, tá? Eu já adianto que eu tô pretendendo fazer um vídeo de coleção de cloth, que nem eu fiz com um do SH Figuarts, do Dragon Ball. E é isso, gente. Obrigado pela atenção, a gente se vê na próxima. Keep on running.